Boas pessoal, Sancercaus e estamos aqui de volta para mais um vídeo de Minecraft, o filme! É verdade pessoal, estamos então aqui de volta para mais um episódiozinho de Minecraft, o filme! E bem pessoal, estamos então aqui na nossa casinha, como eu vos tinha prometido, temos a nossa casinha! Olhem só que casa gigante eu fiz para o nosso Hobgoblin! É verdade, pessoal. Temos aqui uma casa gigantesca, pessoal. É verdade, estou bué feliz mesmo, depois de tanto trabalho que tive a construir esta porcaria de casa. Eu fiquei quase sem madeira, né? Eu tinha um pack de madeira. Eu tive que ir buscar madeira desta preta também, para poder colocar no teto. E está complicado, pessoal, porque eu não sei bem como é que eu vou fazer esse teto. Mas eu tive que proteger muito bem aqui a casa. Como vocês podem ver, eu tenho que andar aqui a fazer parkour, porque senão o outro gajo vai andar a fugir. Então, peraí, eu preciso de um bloco aqui para poder fazer parkour, senão não dá. Pessoal, do nada, eu tenho que vos contar uma coisa. Do nada, esse rubber duck apareceu aqui. Do nada. E o que acontece? Se eu mato... Agora não aconteceu. É que tipo, se eu mato, spawna outro à toa. Olha ali, está aqui outro. What the fuck, mano? Eles parecem que andas vírus, pessoal. Parece um vírus do caraças. Eu tenho que fazer aqui parkour porque ainda não tem porta e senão o Hobgoblin sai daqui. Então, espera aí. Vamos empurrar o patinho lá para dentro. Vamos empurrar o rubber ducky lá para dentro. Pronto. Empurra lá para dentro. Vai, vai. Só vai. Só anda. Só anda. Só anda para ali. Só anda para ali. Exato. Agora vamos matá-lo. Olhem só. Está aqui outro. Agora matamos. E agora tem mais outro. Agora matamos. E tem mais outro. Lá fora agora, de certeza. Ou no teto. Ou em algum lugar que eu ainda não estou a ver. Está lá fora. Já estou a vir na água. Filha da mãe, meu. Porquê que acontece isso? Outra coisa que eu estou com muito medo, pessoal. É que aqui spawnam Water Dragons. Aqui spawnam Water Dragons. E eu estou com muito medo que vá spawnar algum, meu. Muito medo mesmo. A sério. Tipo, é que se ele spawna e depois dispara aquelas bolas de fogo, a minha casa vai com o caralho. Sim. Eu estou com medo disso. Mas ok, tudo bem. Bom, pessoal, nós precisamos de começar a decorar a nossa casinha. Sim, finalmente já temos casa, agora temos de começar a decorá-la. Precisamos fazer o teto, precisamos fazer essas coisas todas. Então, mano, pessoal, não sei se vocês repararam, mas eu já tenho dois ovos do Rubber Ducky. Porque são tão vírus que nós matamos, ele spawna outro e ganhamos um ovo do Rubber Ducky. Tipo... Não percebo, juro, não percebo o que é que se passa. Mas ok, eu vou pegar então aqui na minha madeira e vou tentar fazer um pouquinho do teto, que o teto vai ser bem complicado mesmo. Eu vou fazer um teto não tão alto, tá? Porque senão vai ficar meio cocó, né? Mas é bom que já tenha algum teto feito. Espera aí, vamos lá tirar isto daqui e vamos colocar isto aqui. Eu quero decorar a minha casa hoje, pessoal. Hoje eu estou com vontade de decorar a minha casa. Decorar. Decoração e jardim, tá bom? Decoração e jardim. Eu gosto de decoração e jardim. Vocês gostam de decoração e jardim? Eu não gosto. Então porque é que eu falei que eu gostava? Não sei. Mas eu não gosto. Tá bom? Tá bom. Ok. Não era suposto ser assim o teto, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Espera aí. Eu preciso partir isto agora. Tenho que estar a partir aqui. Espera aí. Calma, calma. Eu tinha machado, mas fiquei sem machado, pessoal. Então torna-se bem complicado. Bom, vai ser assim o teto. Não vai ser nada demais. Eu só quero o teto assim. Pronto. Espera. Aqui assim... Agora coloco aqui mais uma escada. E agora preciso de ir fazer na crafting table mais coisas de madeira. Espera aí. Vamos lá, vamos lá. Pega aqui na crafting table. E vamos lá fazer aqui mais escadinhas dessas. Ok. Eu pelo menos já para trás eu vou fazer de certeza. Já está quase acabada, então... Não! Porquê que não saltaste, filha da mãe? E o pior é que eu caio e não levo dano. Oh, caraças. Salta. Ah, acho bem. Pessoal, eu acho que o meu space anda a falhar um pouquinho e ele às vezes não salta, não sei porquê, mas tudo bem. Espera, onde é que está a minha madeira? Está aqui a madeira. Ok, eu preciso colocar agora só mais uma aqui assim e agora esta já vai ser aqui de lado. Assim, assim. Pronto, e agora é só continuar aqui assim, vai ser só continuar isto aqui assim porque agora o teto já vai ser aqui assim fechado. Eu quero fechar já o teto assim, não quero estar mais chatear com mais nada do teto. Já chega de teto. Já chega de teto, senão com caraças, meu. E agora já não tenho madeira. Boa! Estão a ver, pessoal? Estão a ver ele a tentar fugir? Ele sempre tenta fugir, meu. Eu não sei, mas... também é porque eu estava perto agora da casa dele, né? Porque, tipo, ele antes não tentava fugir, mas eu também não estava perto da casa dele. Assim que eu cheguei à casa dele, eu... Basicamente, eu spawneio e faz com que agora ele comece a tentar fugir sempre. Pronto, isso é chato. Porque, porra, ele parece que não quer ficar comigo.
mas eu sei que ele quer ficar comigo. Ele está bem feliz por causa de ter a nova casa. Não estás? Vais dizer que estás. Diz que estás, filho da mãe. É para dizeres que estás. Estás a ouvir? Pronto. Concordo. Ok, pronto. Vamos fazer só mais aqui umas escadinhas. Exatamente. E eu fiquei sem madeira. Pronto, não me interessa. Pelo menos já vou contornando aqui assim de lado. Assim, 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 assim. Já vai acabar. Que filha da mãe. Assim e aqui assim. Ah, não! Ah, não! Acabou. Pronto, já está. Não tenho mais para fazer o teto. Oh, vai-te lixar, meu. Não, vai-te lixar, boy. Espera aí, vamos partir esta madeira daqui, porque nós vamos precisar de pelo menos poder fazer este parkour ainda. Porque nós ainda não temos porta. E eu vou precisar de fazer uma porta de ferro, pessoal. Uma portinha de ferro. É isso que eu vou precisar de fazer. Então vamos lá fazer uma fornalhazinha. Boa! Eu não tenho pedra! Eu gastei a pedra toda! Boa! Que burro! Que burro! Meu Deus do céu, a sério que eu vou ter que ir buscar pedra? Não! Não é assim. Pronto, assim. What the fuck? Ok, peraí, vamos fazer então aqui sticks, vamos fazer aqui uma picareta de madeira, né? Infelizmente, vamos ter que fazer outra picareta de madeira. Agora vamos fazer aqui um pa... Era para fazer um parkour, né? Era para fazer um parkour, era. Peraí. Não dá para fazer este parkour, vamos tirar disto daqui. Eu não sei fazer este parkour, então eu não vou estar-me a chatear a fazer este parkour, tá bom? Vamos lá então colocar lá aqui, e agora sim consigo saltar para aqui. E agora vamos pegar desta terra que está aqui, é a única forma. O que é aquilo? Aquilo é uma árvore de não sei o quê. Ok, não interessa, vamos lá rápido, vamos já começar a cavar aqui rápido. Aqui também serve. Eu tinha ido para longe para não estragar a paisagem, mas que salis também. Isto vai ser tudo meu aqui, portanto que salis. Vai mesmo, vocês vão ver depois o que é que eu vou fazer. Eu vou fazer muita coisa louca, meu. Eu estou com muitas ideias loucas, meu, para esta série, sinceramente. Para casa, etc. Tipo, vai ter muita coisa fixe. Que é isto? Espera, deixa ver. Isto é de quê? Oh, um Dragon Spawn Egg! Não é Ender Dragon, é Dragon Spawn Egg. Isso é muito bom, pessoal. Porquê? Porque é um dragão, tipo, daqueles que nos pode ajudar a defender a nossa casa. Isso é muito bom. Se nós o treinarmos, eu acho que dá para treinar. E aí, tipo, fazemos o como treinar o seu dragão. Vamos ficar com uma casa muito fixe, muito bem protegida, com dois dragões. Espero eu, né? Digam-me aí nos comentários se é mesmo esse dragão que eu estou a pensar. E está a ficar de noite. Eu tenho que me ir embora para casa. Porque senão vão começar a spawnar mobs. Eu não quero que spawnem mobs agora. Vai, corre. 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 O meu maior medo é spawnar o Water Dragon, pessoal. O meu maior medo é spawnar um Water Dragon aqui. Espera aí. É melhor eu não vir por aqui, mano. Melhor não vir por aqui. Espera aí. Vamos fazer aqui um chão, uma escada nova. Assim, serve. Assim, assim, assim. Faz mais uma. Assim, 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 assim e assim. Não dá ainda, filha da mãe, mano. Espera aí. Eu depois vou ter que eliminar isto. É óbvio, né? É óbvio. Espera aí. Bloco, bloco, bloco. E faz aqui rápido. Mais bloco, bloco. Pronto, pronto, pronto. Caraças, mano. O problema é que assim vai entrar alguém de certeza para dentro de casa. Então, espera aí. Vamos partir aqui a madeira. Eu sou muito tricky com parkours, pessoal. Eu vou tentar fazer sempre parkours. Porque senão não vai dar. Espera aí, vamos colocá-la aqui. Pronto. Aqui vai dar na boa. Aqui eu consigo entrar e ninguém vai conseguir entrar na minha casa. Pelo menos por enquanto tem que ser assim. Enquanto eu ainda não tenho o teto completo e não tenho a minha porta de ferro. Eu fui buscar agora isso porquê? Porque eu vou fazer a minha fornalha para quê? Vou fazer a fornalha agora, peraí, vamos fazer aqui a nossa fornalha, ok? Para que é que eu queria a fornalha? Eu vou colocar provavelmente a fornalha e não sei o que, vou colocá-las tipo aqui. Então vamos deixar aqui a fornalha. Eu queria a fornalha para quê, pessoal? Eu preciso da fornalha para podermos cozinhar o nosso ferro. Porque eu quero fazer já uma porta de ferro, tá bom? Eu quero fazer uma porta de ferro com um botão para não termos mais problemas de o nosso amigo querer fugir, ou seja o que for. Então vamos pegar aqui no nosso ferro, vamos pegar aqui no resto do ferro, vamos pegar aqui no carvão e já temos também a pedra por aí. Ok. Vamos lá. Carvão e ferro. Ok. Só preciso mais de um ferro que é para poder fazer a porta, tá? Eu não vou colocar a porta já, mas assim pelo menos já está feita. Outra coisa que eu também queria fazer era começar a fazer coisas de decoração, porque eu quero que a minha casa seja bem decoradazinha, né? E se eu tiver mais ferro, quando eu tiver mais ferro, eu vou tentar fazer a fornalha de ferro, pessoal. Espera aí. Indust... Não. Furnace. Estão aqui. Caraças, nós temos as fornalhas daquelas todas poderosas, mano. E eu quero fazer esta. Eu quero fazer esta, mano.
Que pena que eu vou ter de gastar para a porta agora. É uma pena que eu tenha de gastar os meus ferros para a porta agora. Senão eu fazia já a fornalha de ferro. Caraças, seria louco. Mas ok, pronto, temos então a nossa porta de ferro. Vamos então acabar aqui de cozinhar isto, que já está quase. E vamos cozinhar duas pedras agora. Pronto, assim mesmo. Ok, assim já temos agora o iron. E agora vai começar a cozinhar o nosso ferrinho. O nosso ferrinho não, já temos o iron e agora vai começar a cozinhar a nossa pedra, que é para podermos ter os dois botões. E assim já vamos poder ter os botões de entrada e de saída da casa. E assim vai ser muito épico. Caraças, mano, já começamos a ter a nossa casinha finalmente, caraças. Finalmente, mano. Decorações a mil. Decorações lindas, mano. Espera aí, ok, vamos lá então fazer aqui. Pronto, já temos os dois botões. Deixa eu ver se tem aqui algum relógio. Clock. Tem um relógio, mano! Nós podemos fazer um oak clock! Precisamos é de ouro, mas podemos fazer um oak clock! Que lindo! E precisamos de uma redstone, precisamos de 5 ouros e uma redstone. E o resto é madeira. Temos 3 ouros. Precisamos de redstone. Precisamos de uma redstone e de 2 madeiras para poder fazer. É impressão minha ou o nosso Hobgoblin está cada vez com o nariz maior? Pessoal, pois é! Vocês me disseram. Disseram não, eu perguntei-vos qual é que seria o nome agora para o nosso Goblin, que nome é que eu deveria dar ao nosso Goblin, e vocês me deram muitos nomes, muitos deles mesmo feios, mas outros até fixos, e o nome que eu mais gostei, e vai ser o nome do nosso Goblin, é... Jacinto! Oi, Jacinto! Tudo bem? Ele tem mesmo cara de Jacinto, pessoal, olhem só, peraí, fica parado, filha da mãe, fica... Oh, Goblin, fica parado, Camilo. Olhem só a cara dele. Ele não parece um Jacinto. Ele parece um Jacinto, pessoal. Mas bem, pessoal, este episódio vai então ficando por aqui. Eu queria vos mostrar a minha casinha. Queria decorar e fazer algumas coisinhas com vocês aqui. E no próximo episódio já vamos começar a explorar algumas dungeons que eu já vi por aí e etc. Que têm alguns baús. Vocês me disseram também nos comentários: aquelas árvores que tu disseste que eram de borracha, tu és mesmo burro, és uma mula. Aquilo tinha era baús lá e tu pensavas que era madeira. Não! Não tinha baús. É mesmo uma árvore de borracha, tá bom? Vocês pensam que eu não consigo reconhecer uma árvore de borracha? É óbvio que era uma árvore de borracha e não tinha baú, tá bom? Beijinhos. Então é isso, pessoal. Like, favoritem, comentem. Hoje vamos ter 5 fucking vídeos épicos, tá bom, pessoal? Fiquem atentos aí ao canal que vão ser muito loucos. Like, favoritem, comentem mais uma vez então. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!